existe um mundo secreto, um mundo que não está visível para as pessoas em geral, locais de alta segurança, muito bem guardados e que escondem terríveis segredos. Meu nome é Marcelo e me acompanha agora na história de algum desses locais misteriosos. No deserto de Nevada, há um lugar chamado de Área 51. É onde fica a base aérea militar de Nellis, onde são feitos testes com aviões secretos e, segundo consta, também com discos voadores. A história que o físico norte-americano Bob Lazar contou sobre esse lugar é fascinante. Ele afirma que durante quase um ano trabalhou no sistema de propulsão de uma das 9 espaçonaves alienígenas que estão sendo pesquisadas em Nellis. Lazar conta que tudo começou no outono de 1988, quando ele foi contratado para trabalhar num projeto envolvendo sistemas de propulsão avançados. Junto com vários outros engenheiros, ele voou para a Área 51. De lá, seguiu 25 km de ônibus, com as janelas pintadas de preto, até o sul do Leito Seco, do lago circundado pelas montanhas Papoose, onde havia uma instalação que chamavam de S4. Lazar foi apresentado ao seu supervisor e recebeu vários relatórios, incluindo um sobre o ultra-secreto Projeto Galileu, dedicado a estudar as 9 espaçonaves extraterrestres em forma de disco que, de alguma forma, foram parar nas mãos do governo norte-americano. O cientista foi designado para trabalhar no reator e no sistema de propulsão gravitacional de um dos discos, essencialmente para descobrir como funcionava. Não sei se era um disco recuperado de algum desastre, do que duvido, porque não havia sinais de estrago. Havia um pôster do disco em que eu trabalhava, que apelidei de modelo esporte, em muitas paredes. Nele lia-se: "Eles estão aqui." Por várias ocasiões, o físico entrou no interior do disco. A nave tinha aproximadamente 4 metros e meio de altura e cerca de 16 metros de diâmetro, e era feita de um metal com aparência de aço escovado. Não havia junções, soldagens ou rebites, e a fuselagem parecia ter sido moldada por injeção. Dentro dela havia alguns assentos pequenos demais para acomodar um homem com conforto. Lazar calculou que seu interior, de teto curvado, tinha menos de 1,80 m de altura. Não havia um único ângulo reto na espaçonave. Tudo era arredondado. O reator, à base de antimatéria, tinha apenas 50 cm de diâmetro por 30 de altura e ficava no centro do disco. O modo como acelerava os prótons em seu interior, o modo como o calor era convertido em eletricidade, era tudo muito suave, sem nenhuma perda de calor ou energia latente. Era algo fenomenal, se aproximava dos 100% de eficiência, algo impossível se considerarmos as leis da termodinâmica. O reator era alimentado por um elemento que não é encontrado na Terra. Parte da contribuição de Lazar ao programa consistia em descobrir onde esse elemento se encaixava na tabela periódica. Como não se encaixava em nenhum lugar, ganhou um número atômico 115. Tem sido teorizado há algum tempo que os elementos ao redor dos números atômicos 113, 114 e 115 tornam-se estáveis e não radioativos. E isso, aparentemente, era o que Lazar e seus colegas estavam observando. O elemento 115 é estável e não radioativo, mas tem propriedades interessantes. Servia não só como combustível para o reator, mas também como fonte para o campo de energia criado pelos amplificadores gravitacionais da espaçonave. Havia um estoque de moedas do elemento 115, das quais pedaços triangulares eram cortados e colocados no reator. Em cada uma das naves estacionadas em S4, havia 3 amplificadores de gravidade dispostos em tríade sobre a base da nave.
eram os dispositivos de propulsão. O que faziam, basicamente, era amplificar as ondas gravitacionais fora de fase com as da Terra, de modo a anular a gravidade. A nave operava em dois modos, Omicron e Delta, os quais indicavam o número de amplificadores gravitacionais em uso. Na configuração Omicron, apenas um amplificador era usado. Os restantes ficavam guardados dentro do disco. Neste modo, a nave se erguia e se sustentava. Para deixar a atmosfera, passava-se para o modo Delta, que utilizava todos os amplificadores. Finalmente, a nave não viajava de modo linear. Ficou determinado que os discos produziam seus próprios campos gravitacionais para distorcer o espaço-tempo e puxar o ponto de destino até eles. Lazar conta que certa noite, quando saiu com seus colegas para um passeio pelo Lago Seco, assistiu a um teste com a nave. O disco no qual estávamos trabalhando, o modelo Sport, havia sido retirado do hangar e estava iniciando uma subida. Exceto por um pequeno silvo, não fazia nenhum ruído. Ele se elevou até uns 10 metros do solo. O silvo parou e o disco ficou suspenso silenciosamente, movendo-se para a esquerda e para a direita. Foi impressionante. Um dos relatórios que Bob Lazar teve acesso dizia que esses discos voadores tinham vindo do sistema de Zeta Reticuli, uma estrela amarela gigante a 39 anos-luz de distância, na constelação de Retículo. Também dizia quando o contato com os alienígenas havia sido feito, mas as datas estavam codificadas e que esses seres do espaço disseram os oficiais norte-americanos que têm nos visitado há mais de 10 mil anos, têm bases subterrâneas no planeta e que são eles os responsáveis pela acelerada evolução humana, uma evolução dirigida pela biogenética. Uma dessas bases alienígenas poderia estar em Dulce, uma pacata cidadezinha no norte do Novo México, a 3 mil metros de altitude, na Reserva Apache de Jiracarilha. E embaixo dessa região, mais precisamente sob o imponente monte Archuleta Mesa, supostamente está instalado o laboratório biogenético controlado por alienígenas em conjunto com militares norte-americanos. Dizem que essa instalação foi resultado de um acordo, o chamado Tratado Greada, que o governo Eisenhower fez com entidades alienígenas em 1954. UFOs são vistos com frequência sobrevoando a região, mas ninguém sabe exatamente onde fica a entrada do laboratório secreto. O que estaria acontecendo lá embaixo? O mundo subterrâneo esconde toda sorte de segredos, mas algumas revelações assombrosas vieram de um informante misterioso chamado Thomas C., que afirma ter trabalhado como oficial de segurança na base subterrânea de Dulce. A história de Thomas C. parece cruzar a fronteira entre o mundo real e invadir a terra da ficção científica, ou melhor, do terror científico. No final de 1979, o militar Thomas C. já não aguentava mais encarar a realidade que tinha que confrontar. Como oficial de segurança de alto nível da base Dulce, ele já vira muitas coisas perturbadoras. Atacado por sua consciência, ele resolveu desertar, levando consigo tudo que pudesse. Usando uma pequena câmera, tirou mais de 30 fotos dos vários níveis do complexo subterrâneo. Apanhou ainda alguns documentos e uma fita de vídeo do centro de controle, que mostrava imagens de corredores, laboratórios, alienígenas e funcionários americanos. Desligou o alarme e o sistema de vigilância de uma das 100 saídas para a superfície e abandonou a base. Thomas estava pronto para viver na clandestinidade,
mas quando foi pegar sua mulher e filho, encontrou um carro com agentes do governo esperando. Ele foi traído por um colega de trabalho. Sua mulher e filho haviam sido raptados. Em troca, os agentes queriam que Thomas tirara da base. Quando ficou evidente que seu destino seria servir de cobaia nos experimentos biológicos da base, Thomas decidiu abandonar a família e revelar o que sabia. Ele alega que existem mais de 18 mil pequenos alienígenas cinzentos em Dulce, e também alguns grandes reptoides ou humanoides reptilianos. Os alienígenas, segundo Thomas, são andrógenos e se reproduzem por partenogênese, um tipo de reprodução assexuada em que o embrião se desenvolve de um óvulo sem ocorrência da fecundação. A maioria deles trabalha nos níveis 6 e 7 e mora no nível 5, onde o único sinal em inglês está sobre um tubo de transporte, para Los Alamos. Os sinais de identificação nas portas e corredores são uma combinação de caracteres alienígenas com um sistema de símbolos universais. Os elevadores são magnéticos. No nível 2 ficam os trens, os transportes, as máquinas para cavar túneis e os discos voadores. No nível 4, pesquisa-se a aura humana, a telepatia, a hipnose e os sonhos. Thomas ainda afirma que os pesquisadores já sabem como separar o corpo bioplasmático do corpo físico para colocarem uma entidade alienígena no homem depois de removida a matriz de força da alma. O nível 6 abriga os laboratórios genéticos, onde se realizam experimentos com peixes, focas, pássaros e ratos, que têm suas formas originais alteradas. Existem humanos com vários braços e pernas, e diversas jaulas com humanoides semelhantes a morcegos, com 2 metros de altura. No nível 7, de maior segurança, ficam as celas onde milhares de cobaias humanas aguardam sua vez, geralmente drogadas e confusas, e onde embriões de humanoides são mantidos em geladeiras. As espécies cinzenta e reptoide são altamente analíticas e tecnologicamente orientadas, segundo Thomas. Tiveram antigos conflitos com outras sociedades espaciais e devem estar aqui se preparando para uma futura guerra. Thomas também disse que os alienígenas não querem nem os minerais nem a água terrestres. O que eles querem mesmo é a força magnética que surge e passa pela Terra. Eles também sabem como armazenar essa força de um modo desconhecido para nós. Para eles, esta é a coisa mais valiosa do nosso planeta. A história de Thomas C. é de certa forma corroborada pela de Phil Schneider, assassinado em janeiro de 1996, depois de ter sido brutalmente torturado. Schneider era um geólogo e engenheiro perito em explosivos, que trabalhou na construção de várias bases secretas dos Estados Unidos. A parte mais espetacular da sua história é que Schneider era um dos 3 sobreviventes do sangrento tiroteio ocorrido em 1979 entre os alienígenas cinzentos e os guardas de segurança norte-americanos na base subterrânea de Dulce, uma das que ele ajudou a construir. Sou provavelmente o único sobrevivente capaz de falar, já que os 2 outros estão sob guarda. Sou o único que conhece os detalhes de toda a operação em que 66 agentes do serviço secreto, FBI, Black Berets e outros morreram no tiroteio. Eu estava lá, disse ele em sua última palestra. Os detalhes de toda a operação impressionam, começando pelo mundo subterrâneo que existe sob os Estados Unidos. 129 bases militares foram construídas desde os anos 40, verdadeiras cidades subterrâneas conectadas por trens magnéticos com velocidades acima de Mach 2, ou 2 vezes a velocidade do som.
A profundidade média dessas bases é de 1.500 metros, com seus tamanhos variando entre 4 e 7 km cúbicos. O tiroteio em Dulce ocorreu acidentalmente. Schneider estava envolvido na ampliação da base subterrânea, que, segundo ele, é a mais profunda, ultrapassando os 4 km. Mas deixemos ele mesmo contar a sua história. Naquela ocasião, havíamos cavado 4 buracos no deserto e íamos explodi-los para ligá-los em grandes seções de uma só vez. Meu trabalho era descer nos buracos, conferir amostras rochosas e recomendar o explosivo adequado. Quando descíamos, encontramos uma grande caverna repleta de alienígenas, os cinzentos. Atirei em 2 deles. Naquele momento, havia outros 30 lá embaixo. Depois chegaram mais uns 40 e todos foram mortos. Nós havíamos surpreendido toda uma base subterrânea deles. Mais tarde, descobrimos que eles estavam vivendo no nosso planeta há muito tempo, talvez 1 milhão de anos. Eu fui ferido no peito por uma de suas armas, que era uma caixa em seus corpos, a qual me fez um buraco e me contaminou com radiação de cobalto. Phil Schneider disse que só foi se interessar pela tecnologia dos UFOs quando foi trabalhar na Área 51, no mesmo lugar da história de Bob Lazar, depois de passar 2 anos se recuperando do ferimento que recebeu em Dulce. Ele estava convencido de que os Estados Unidos estão se preparando para enfrentar um ataque alienígena, e mais ainda, que a AIDS foi inventada pelo National Ordnance Laboratory em Chicago, em 1972, como uma arma biológica. A razão por que sei disso é que vi a documentação do Gabinete de Serviços Estratégicos. Para criarem o vírus, foram usadas excreções glandulares de animais, humanos e humanoides alienígenas. E estes alienígenas, com os quais o governo mantém relações amigáveis, são a pior notícia. Não existe nenhuma defesa contra seus germes. Nenhuma. Eles são uma arma biológica terrível. Caso tenha gostado do vídeo, me ajude clicando no gostei e o divulgando para os seus amigos e nas suas redes sociais. Inscreva-se também no canal.